o som que bate forte. Oh, oh, ei, ei. Quero ver se você consegue não se entregar nessa levada, que é o som do raga, quero ver você ficar parada. Me exibir na área desse hall é da pesada. Pode entrar na vibe que aqui não pega nada. Se você consegue não se entregar nessa levada, que é o som do raga, quero ver você ficar parada. Me exibir na área desse hall é da pesada. Pode entrar na vibe que aqui. Ei, que dance hall é pra quem tem talento, pra quem tá ligado e acompanha o movimento. Todas as punanes aqui, máximo respeito. Chega na moral que é som do gueto, é som de preto. Rude Boy Style tá fazendo o que? Olhando. Vem logo pra pista, chega junto, vem dançando. Não fica esperando que o ritmo tá acabando. Só vou sossegar se ver seu corpo transpirando. Quero ver se você consegue não se entregar nessa levada, que é o som do raga, quero ver você ficar parada. Me exibir na área desse hall é da pesada. Pode entrar na vibe que aqui não pega nada. Se você consegue não se entregar nessa levada, que é o som do raga, quero ver você ficar parada. Me exibir na área desse hall é da pesada. Pode entrar na vibe que aqui. E se você tá na festa de raga, então dança. Sente um ridinho, entra na vibe, acende a ganja. Punani quer punani, desce, sobe, não se cansa. Por favor, me conceda apenas uma dança. Rude Boy Style tá fazendo o que? Olhando. Vem logo pra pista, chega junto, vem dançando. Não fica esperando que o ritmo tá acabando. Só vou sossegar se ver seu corpo transpirando. Quero ver se você consegue não se entregar nessa levada, que é o som do raga, quero ver você ficar parada. Me exibir na área desse hall é da pesada. Pode entrar na vibe que aqui não pega nada. Se você consegue não se entregar nessa levada,